O nosso Office Kit da Acrimet desta semana vai para o Grupo Saúde e Vida, Dr. Roberto Fernandes. Parabéns pelo trabalho das excelentes palestras que são feitas sobre segurança. E o nosso Office Kit da Acrimet, que vai para mais de 30 países. Parabéns ao Grupo Saúde e Vida, parabéns à Acrimet.